Eu estou aqui. Meu nome é Dalu César, secretária de Trabalho e Ação Social. Recebi uma ligação de que a polícia estava lá porque tem uma denúncia de distribuição de cestas básicas. Estou passando aqui para dizer para você que foram lá o capitão com a guarnição, chegaram lá junto com o denunciante que se chama Ari Júnior, entraram na secretaria, inclusive pularam os portões, verificaram que lá nada existia. Que está tudo dentro da normalidade. Foi feito lá o boletim, lá com a ocorrência com o capitão, onde ele averigou e ele mesmo colocou. Nada foi encontrado fora da normalidade. Eu quero dizer que, como secretária de Ação Social, é a segunda vez que passamos por isso. Segunda-feira, Rony Alencar, junto com Lucília, estiveram lá fiscalizando pela Câmara Municipal. Chegaram lá com os celulares ligados, na cara das meninas, filmando tudo, contabilizaram todas as cestas básicas, uma por uma, para saber quantas tinha lá. Pegaram relatórios de quantas tinham entregues e saíram de lá frustrados, porque tudo está dentro da normalidade. Desespero. O nome disso é desespero. Porque eles sabem que já perderam essa guerra. Eles sabem que a batalha deles já está perdida. Então, gente, desesperada está a oposição que fica o tempo todo filmando todos os nossos passos. Estou aqui com um relatório assinado onde tudo está dentro da normalidade. Hoje tive que deixar dois guardas municipais lá de plantão.